E aí, meu povo, vamos embora, Frei Neto na área, faltando aí 5 minutos para o lançamento da nova Hilux 2021. E claro, a gente está aqui marcando presença. Se você tiver perguntas, dúvidas, sugestões, quer saber os preços e os detalhes, é a hora é agora, aproveita e já faça aí as suas participações aqui. Um abraço para todo mundo que já veio aqui desde cedo, já curtiu, já comentou, já deixou seu comentário. Mandar um abraço para a turma de Belém do Pará. O meu amigo Raimar Bentes está aqui na ativa, pronto para acompanhar. O grande Emiliano Bechara também, nosso moderador aqui no chat, já está pronto também. Olha só, pelo que eu estou sentindo, hoje a Toyota só deve apresentar a nova Hilux, vai deixar a SW4 para um segundo momento, né? E inclusive a gente já tem preços e detalhes aqui, eu não posso revelar ainda por causa do embargo e do acordo com a montadora, mas a gente vai fazer aqui algumas especulações, vamos falar sobre os detalhes e, claro, depois fazer todas as perguntas aos diretores, né? E aos executivos da Toyota. A informação que eu tenho para vocês é a seguinte: o carro está já em trânsito e até a próxima semana já devem chegar nas concessionárias de todo o Brasil. Tem uma novidade a partir de hoje, ó, a gente tem um novo link agora no Linktree, né, com todos os contatos e detalhes do Motores e Ação. Você consegue acessar aí, tanto através desse QR Code que está aí na quina da tela, como também pelo endereço que está aqui do lado do meu nome. Você consegue acessar aí todas as nossas mídias sociais, beleza? Edivar pediu tanto, que eu fiz aí, e em breve a gente vai trazer mais novidades também. E você aí, vai falando da onde você está, fala qual é a cidade, qual é a sua expectativa, o que é que você espera, se a Hilux é a melhor picape mesmo, se não é, se você está esperando a SW4. Participa com a gente, aproveitando e mandando um abraço também para todos os vendedores e funcionários das concessionárias Toyolex, no Rio Grande do Norte, Toyolex Aracaju, Toyolex São Luís, Toyolex Recife, todo mundo também que está acompanhando aqui com a gente. Vai dizendo a cidade, o nome e, claro, os seus comentários. Vamos dar uma boa noite aqui para o meu amigo Edvar Souza, que já está na expectativa, já está aí pronto para mais um lançamento aqui no Motores e Ação. Muito boa noite, Edvar. A garagem já está pronta aí, né? É, rapaz, a garagem tá pronta aqui, ó, já mandamos fazer ela no tamanho certinho para caber a caçamba. Tomara que não mude muito o tamanho para poder não ter que alterar, né? Mas tá perfeitinho ali. É, já está no grau para receber a nova Hilux. E eu vou dizer uma coisa para vocês, tá? Eu até divulguei aqui em um vídeo passado os preços, né? E eu me surpreendi porque eu achava que os preços seriam até mais altos. Mas eu acho que a Toyota vai surpreender todo mundo aí com as novidades. O fato, Edivar e amigos, é que neste primeiro momento, agora em novembro, serão poucos carros, né? Serão poucos carros para todo o Brasil, mas a Toyota promete para dezembro abastecer toda a rede e aí não vai faltar carro. E a pergunta que eu faço é o seguinte, Edivar: vai ser a mesma coisa da estrada? Vai ter lista de espera e vai demorar muito? Ou você acredita que não vai acontecer? Olha, eu acredito que a Toyota, como é habitual dela, ela coloca o preço na medida do mercado, tá? Ela não gosta muito de fila de espera, não. Pois é, apesar que no lançamento acho que não lembro qual foi o ano, não sei se foi 2006, quem tiver aí nos comentários pode até me ajudar, mas teve o lançamento quando mudou para a geração que ficou bem maior, teve uma fila de espera danada, era até competição para ver quem seriam os primeiros clientes, né? É. Vamos ver. A Argentina está com problemas, né? É verdade. Olá, sejam muito bem-vindos a essa nova experiência que hoje vamos Começou, compartilhar hein? com vocês, Então, o vamos lá. lançamento de uma das mais famosas e queridas picapes do nosso país, a Toyota Hilux. Mas antes de começar, é importante a gente lembrar que esse evento está acontecendo levando em consideração todos os protocolos necessários na prevenção da Covid-19.
Vamos nos cuidar para que em breve superemos juntos esse momento da nossa história. Mas, ó, eu não estou sozinha, não. A Lola Becerra está lá na fábrica da Toyota, na Argentina. Ela é nossa correspondente ali no local onde tudo acontece para a Hilux e vai nos ajudar nessa transmissão internacional. Isso porque, infelizmente, a gente não pôde estar lá presencialmente. Olá, Lola, tudo bem? Oi, Fabiana. Aqui estamos transmitindo ao vivo para toda a região este grande evento. E sou em Zárate, diretamente da fábrica da Toyota na Argentina. Especialmente para mostrar a todos os fãs esta nova Hilux. Porque é um dia muito esperado por todos os fãs da Hilux. Todo mundo quer vê-la. Todos querem saber as novidades, mas vamos com calma. Por enquanto, pois ainda faltam alguns minutos para isso. Enquanto isso, vamos dar uma olhada na história da Hilux? A história da picape mais vendida do mundo, sucesso no Brasil e na região, não é uma história qualquer. É uma história em constante desenvolvimento que evolui geração após geração. Criada pela Toyota em sua fábrica em Hamura, com motor de 1,5 litro de cilindrada e transmissão manual de 4 velocidades de 70 cavalos de potência. Tinha capacidade para 3 passageiros e 1.000 quilos de carga. A segunda geração manteve a plataforma e a capacidade de carga, apresentando um motor de 1,6 litro e outro de 2 litros que atingia 106 cavalos. Nesta geração aparecem as versões 4x4. Destacam-se no mercado por seu maior conforto de condução e uma direção semelhante ao de um automóvel de passeio. Se impõe cada vez mais como opção no gosto do consumidor. Surpreende a todos com seu design inovador com para-choques estendidos. Posiciona-se como um veículo polivalente, tanto para o trabalho como para o uso familiar e urbano, com base nos 3 conceitos: potência, robustez e conforto. É apresentada com novas versões orientadas ao trabalho, como também para uso no lazer. A 7ª geração foi lançada mundialmente em meados de 2004 e chegou no Brasil em 2005. Como parte do projeto Innovative Multi-Purpose Vehicle, a Toyota desenvolveu 5 novos modelos em uma única plataforma. 3 modelos de picapes Hilux, 1 modelo de minivan Innova e 1 modelo de veículo utilitário esportivo SW4 ou Fortuner. Apresentou uma picape mais resistente, redefinindo o conceito de robustez. Suas inovações foram baseadas em depoimentos diretos de seus clientes, coletados por equipes de desenvolvimento que viajaram pelo mundo, percorrendo os mais diversos caminhos, captando experiências de diferentes condições de uso. É hora de uma nova Hilux. Ouvir nossos clientes nos permite continuar inovando e revolucionando o mercado de picapes, pois a Hilux continua escrevendo uma história que não tem fim, que está em constante evolução e que desponta na liderança de seu segmento. Estamos cada vez mais próximos de ver a nova Hilux, mas tenha paciência, calma. Não é todo dia que tem um lançamento de uma nova Hilux. Vamos aproveitar mais este grande momento. Agora vou convidar vocês para descobrir um lugar muito especial, onde o esforço, precisão, cuidado e amor pelo trabalho se unem para criar carros que fazem parte das nossas vidas, como a Hilux e a SW4, que também é fabricada exatamente aqui em Zárate, onde eu estou agora. Vamos aproveitar e ver um pouco da história deste lugar? Eu entrei em junho de 94 e, nesse momento, sim, era uma empresa bem argentina. Pouco a pouco foi crescendo. A fines de 1994, em diciembre mais precisamente, pusimos la piedra fundamental. Esta ceremonia se hizo aquí, en este mismo terreno, obviamente, donde luego se construyó la planta. Este era un campo, sí, sembrado de trigo. Era una imagen muy icónica de la Argentina, un campo de trigo. Entonces, en el año 1997, yo estuve en el lanzamiento de la primera unidad, nosotros lo llamamos la INOF, la producción de la primera unidad de Hilux en Argentina, con mucha emoción, sin conciencia de que íbamos a llegar a lo que llegamos hoy en día, pero hoy todavía con la misma emoción que ese primer día, ¿no? Que esa primera reunión. Cuando Toyota anuncia la inversión en el año 2002, yo trabajaba en el departamento de cuentas a cobrar y en ese momento se anuncia una inversión de 200 millones de dólares, donde para nuestras cabezas argentinas en ese momento era muy raro pensar en que alguien en un país que estaba pasando por una situación muy particular hiciera esa inversión. Mucho tiempo después entendí
que eso era pensar en largo plazo. Formé parte del lanzamiento de IMB en el 2005. IMB es una versión de Hilux que fue concebido con el objetivo de innovar con un vehículo multipropósito en el mercado, la cual, la verdad que, cuando, como ven los resultados, fue un éxito que impactó en gran medida al mercado. Ingresé en el año 2011 en Toyota Argentina, justo cuando se produce el 500,000 de unidades. Realmente fue un hecho histórico y haberlo vivido fue una de las grandes cosas que me pasó en esta empresa. Ingresé a Toyota en el mes de febrero del año 2013, poco antes del anuncio de la ampliación de volumen a 140,000 unidades, que con el tiempo uno se da cuenta que fue el primer gran paso para lo que iba a ser el desarrollo de la compañía. La empresa se disponía a producir 140,000 unidades. Tuve la oportunidad de compartir un proyecto a ese nivel de megaproyecto en la cual nos sentimos realmente muy contentos, porque era la primera vez que la compañía nos invitaba a viajar a Japón en conjunto con el gremio de SMATA, como una visita oficial, con una visita institucional. Hasta el momento nos tocó viajar y ahí definitivamente entendimos lo que es la cuestión cultural, en definitiva, ¿no? El cambio cultural que hay de un país a otro, cómo se manejan, la gente allá se prepara para trabajar en Toyota, es una empresa importantísima dentro del país, fuimos una ciudad que era Toyota, imagínate. Entonces, es como que también eso nos ayudó a entender que las dificultades que nos encontrábamos en la Argentina también tenían que ver con eso de la cultura y demás. El año 2015 fue un año muy importante para Toyota Argentina, dado que tuvimos el cambio de modelo, la nueva generación de Hilux. Seguido de esto, tuvimos un proyecto de expansión para poder pasar de una producción que veníamos teniendo a 140,000 unidades, lo cual nos permitía atender la demanda de nuestros clientes. El año 2016 fue muy importante para nosotros, ya que logramos llegar a producir 1,000,000 de unidades. Fue increíble ver cómo de 12,000 pasamos en el transcurso de los años a 1,000,000. El trabajo en equipo de todos. Durante el 2017 se cumplieron los 20 años dentro de la planta. La verdad que fue un orgullo haber formado parte y ser parte todavía de esta compañía. Durante 2018 participé del desarrollo de la Hilux Gazoo Racing, que es la división deportiva de la marca. Es todo un orgullo para mí poder ver el producto producido en la calle. Siguiendo la visión global de la compañía, que es una empresa automotriz, y transformarnos en una empresa que brinda soluciones de movilidad, Toyota Argentina está trabajando en varios proyectos alineados a esta visión. Para mí, la planta de Zárate es el resultado de haber hecho las cosas durante 25 años o más con mucha pasión. Una pickup con cero de excelencia que tiene no podría ser construida en un lugar que no fuese también de excelencia, como es la fábrica de Zárate. Ela fue inaugurada no día 21 de março de 1997, siendo la fábrica da Toyota número 29 no mundo y se tornó el primer investimento de origen japonés na indústria automotiva argentina. A Hilux desperta paixões e lealdade. Seus donos encontraram nela muito mais do que uma simples caminhonete. Mas o que mais seria? Para saber e antes de conhecer a nova Hilux, vamos ouvir os depoimentos de seus usuários e clientes de toda a região. O Hilux para nós é uma ferramenta de trabalho. Es el que permite llevarnos los insumos a la finca, las semillas, los fertilizantes. Lo utilizamos para trasladar carga y personal, lo más importante, lo utilizamos como puesto de mando móvil en caso de accidente aéreo. Es una camioneta que ha ido evolucionando en el tiempo y ha ido evolucionando de acuerdo a los requerimientos del cliente. La marca hizo que yo sea fanático de Hilux o de Toyota. Sabemos que al tener arrendado una Hilux, el cliente va a poder llegar a su destino sin ningún inconveniente. El Hilux, la verdad, me sirve y nos sirve a todos en Guatemala, porque es un pick-up que lo puede usar en toda clase de terreno. En el año 2009, cuando yo tenía una Hilux de ese año, partimos desde aquí, desde Quito, recorrimos alrededor de 17,000 kilómetros hasta la Patagonia y ni siquiera cambiamos de aceite. Venha para Toyota Hilux, que ela tem te dar segurança, praticidade, Hilux Toyota no solamente es una herramienta de trabajo, también es un automóvil
Percorremos a história, conhecemos melhor o lugar da sua produção, ouvimos os sentimentos que ela gera. Agora sim, estamos prontos para conhecê-la. Convidamos você ao lançamento 100% digital da Toyota do Brasil. Sejam bem-vindos à apresentação da nova Toyota Hilux em 5, 4, 3, 2, 1. Chegou agora o momento tão esperado, o lançamento da nova Hilux. Como antecipamos, estamos nessa transmissão internacional com a presença da Lola Becerra, diretamente da fábrica de Zárate, na Argentina. E aqui do Brasil, eu tenho a sorte de estar com duas pessoas fundamentais para me acompanhar neste momento. O Rafael Chang, presidente da Toyota do Brasil, e o Vladimir Centurião, que é diretor comercial da Toyota do Brasil. Estamos no centro de visitas da Toyota, aqui em São Bernardo do Campo, em São Paulo, para revelar este super lançamento. Oi, Fabiana. Oi. Realmente hoje é um dia de celebração para todos nós e para os nossos clientes. Não vou estragar a surpresa logo de cara, mas já antecipo que o que vem nesta nova Hilux é fora de série. Calma, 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 calma aí, Rafael. Vamos manter um pouquinho de suspense nesse comecinho. Pelo menos para o Centurião também dar um alô para o pessoal que nos assiste. Obrigado, Fabiana. Eu entendo, Rafael. As novidades são tão intensas que nos deixam muito ansiosos. Só me deixa dar um spoiler dos aspectos design e performance. São... Calma você também, calma você também. Tá todo mundo ansioso aqui, gente, até eu. Daqui a pouquinho a Hilux sai lá da linha de produção da Toyota na Argentina e a gente vai ver em detalhes, ponto a ponto, todas as novidades que ela traz. Antes, fiquei bem curiosa, sabia? Quanto ao vídeo do início, né, que mostrou o carinho dos brasileiros pela Hilux e também clientes de todo o continente. É isso mesmo? A Hilux é um veículo continental, Rafael? Exatamente, Fabiana. A Hilux foi construída para atender as necessidades do nosso mercado. Mas melhor do que eu para falar disso, quero chamar a pessoa que é responsável por toda essa região, o nosso CEO na América Latina e Caribe, Masahiro Inoue. Olá, Rafael. Masa. Olá, Centurião. Masa. Olá, Fabiana-san. Olá. Olá. A todos os amigos e fãs Toyota em Brasil. Fico muito feliz em poder falar com vocês sobre as novas etapas da Hilux. Hoje, não posso falar da fábrica argentina de Zárate, mas agora posso falar qualquer lugar com tecnologia digital. Ah, isso é verdade, Massa. E você tem uma grande experiência com esse produto aqui em nossa região. E o que a Hilux representa? Bom, Rafael, a primeira... Hilux nasceu em 1968 como uma produção em Japão. Por 52 anos desde então, ela tem sido amada por clientes em todo o mundo e atingiu quase 20 milhões em vendas acumuladas em mais de 180 países globalmente. Na Toyota, a carro de passageiro global é o Corolla. O carro comercial global é a Hilux, Rafael. Sem dúvida, eu acho que a Hilux é nossa campeã de vendas. E Massa, você trabalha aqui em nossa região 16 anos. Pode explicar para a gente como a Hilux se tornou tão fundamental para todos nós? A venda anual da Toyota na TIRAC foi cerca de 400 mil unidades em 2019, das quais 30% são ocupadas pela série Hilux, tornando a modelo absoluto número 1 em volume. Além disso, cerca de 700 mil INV são produzidos globalmente, cerca de 20% são produzidos na Argentina. É a segunda maior base de produção do mundo, depois da produção tailandesa. Então, Massa, o que você está dizendo é que a Hilux não é só sucesso aqui no Brasil e na Argentina, mas também em todo o continente. Sim, Centurion. A força de Hilux é, acima de tudo, atender às necessidades de nossos clientes de TILAC. Seja para uso trabalho, lazer ou urbano, Hilux pode atender a várias necessidades. Qualidade, durabilidade, confiabilidade. Hilux pode exportar vários ambientes
rigorosos de uso América Latina e Caribe. Por isso, traz um custo-benefício ótimo para os clientes. Muito obrigada por sua participação, Massa. Arigato gozaimashita. Obrigado. Muito obrigado, Massa. Tchau, tchau. Tchau, gente. Tchau, gente. Tchau, tchau. Tchau, tchau, gente. Bom, eu confesso que eu não sabia que a Hilux tinha essa presença tão forte na América Latina. E ainda sendo o modelo mais vendido pela Toyota em toda a região. Sim. A Hilux tem tudo que nossos clientes aqui precisam. Robustez, resistência, performance. Para muitos, é uma ferramenta de trabalho. Não, é impressionante, assim, sério. Eu já era fã, agora sou duas vezes mais. Rafael Centurião, chegou a hora de mostrar a nova Hilux, né? Chega de esperar, né? Vamos, vamos. Sim. O pessoal está em casa, está esperando para ver a estrela do dia, que é a Hilux. Mas como temos a Lola lá na Argentina, acompanhando direto da linha de produção, seria legal se mostrarmos como ela é feita do início ao fim, a partir de uma simples peça de metal. Vocês é que mandam, então bora direto para Zárate, na Argentina, onde a Lola está lá com Gustavo Salinas, diretor regional de vendas e serviços, que mostra agora para a gente a nova Hilux desde a sua concepção. Agora, Rafael, Fabiano e Centurião, do final da linha de produção da fábrica de Zárate, na Argentina, aqui está a nova Toyota Hilux, a picape que permite superar qualquer desafio. Pessoal, que linda que ficou! Parabéns à Toyota por ter um produto de qualidade para oferecer aos clientes, né? Agora, Rafael, Centurião, a gente já pode mostrar todos os detalhes, né? Agora sim, vamos falar um pouquinho do produto. Então, nessa nova Hilux, melhoramos seu estilo, trazendo mais modernidade e sofisticação, mas sem perder o caráter de robustez que é nossa tradição. Eu fico impressionado cada vez que vejo. Centurião, acho que essa nova picape vai surpreender todos os nossos clientes, certo? Oh, com certeza, Rafael. Esse é um dos motivos pela qual a Hilux mantém a liderança no segmento por 3 anos consecutivos. Estou olhando para ela aqui agora e não consigo parar de pensar no pessoal que anda off-road, como eles vão amar essa nova picape. Aliás, todo o Brasil vai amar. Até porque todos os aperfeiçoamentos são feitos com base na voz dos nossos clientes para atender às suas necessidades, Rafael. Imagino que esse seja um desafio bom de se viver, né? Atender todo o Brasil com a oferta dessa nova Hilux, né? Ainda mais com um produto tão desejado. É, Fabiana, esse é realmente o desafio que mais gostamos. Mas estamos suportados por uma rede de concessionárias bastante capilarizada, que oferece nossos produtos e serviços de excelência, que já é um padrão quando a gente fala em Toyota. Para vocês que estão nos assistindo, quero ressaltar que podem se sentir seguros em qualquer concessionária Toyota. Adotamos protocolos rígidos de segurança contra a Covid-19, com agendamentos espaçados para atendimento e realização de test drive. A nossa prioridade é sua experiência com segurança. Muito bom saber disso, viu, Centurião? Agora, olhando as imagens aqui da fábrica, me impressiona o tamanho do processo. Então vamos aproveitar que a Lola está lá na Argentina com o Gustavo Salinas, que é diretor regional de vendas e serviços da Toyota, para dar mais alguns detalhes sobre a operação em Zárate e um pequeno resumo sobre este novo produto. Gustavo, tudo bem com você?
Aparentemente, você pode revelar para a gente alguns dos segredos desta nova Hilux, né? Então, conta aí para a gente, por favor. Olá, Fabiana, Rafael Centurión e todos que estão nos assistindo nesta apresentação virtual aí no Brasil. Sei que o lançamento do novo modelo Hilux sempre gera muita expectativa, tanto para vocês quanto para nós também, é claro. A fábrica de Zárate tem capacidade de produção de 140 mil unidades por ano. Exporta produção para 23 países da América Latina e Caribe. O mercado brasileiro responde como principal destino, com 44% do volume total. Para você ter uma ideia, quando começamos as operações em Zárate, éramos 500 empregados para produzir 10 mil picapes. Hoje, somos mais de 6.200 pessoas com uma capacidade produtiva de 140 mil unidades por ano. Ou seja, da linha de produção, sai uma Hilux a cada 94 segundos. Uma picape que faz sucesso em toda a região é que é o líder no mercado brasileiro no segmento de picapes mediana. Carrega mesmo muita expectativa. Para atender as novas necessidades de nossos clientes, mantivemos o DNA, reforçando os tradicionais atributos de qualidade, durabilidade, confiabilidade e trabalhamos para evoluir em design, conforto, performance e segurança. Tudo isso é reforçado como oferta de serviços de pós-venda com excelência a todos os clientes Hilux. Nossa missão é oferecer a melhor experiência de compra e propriedade como a Toyota. Nossa, Gustavo, seu português é muito bom, parabéns! E quantas novidades, hein? Obrigada por compartilhar tudo isso aí com a gente. Obrigado, Fabiana, Rafael e Centurión. Foi um prazer estar com vocês hoje, mesmo que distante, aqui da planta da Toyota em Zárate. Agora que revelamos a nova Hilux, acho que todos devem estar esperando para saber quais são as novidades que ela tem para nós. Vocês sempre mencionam esses atributos de qualidade, durabilidade, confiabilidade, né, Centurión? Esse é o nosso DNA, Fabiana. A partir disso, a nova Hilux pode entregar ainda mais conforto de direção, potência e aceleração. Incorpora mais segurança e conectividade. É, por falar nisso, você disse antes da gente entrar no ar que teria alguém especial testando essa nova Hilux já hoje. É isso mesmo? É isso mesmo, Fabiana. Enquanto falávamos com o Gustavo, mandei um WhatsApp para um cara muito especial que topou fazer um test drive em primeira mão para contar os detalhes da nova Hilux. Deixa eu ligar para ele. Espera só um minutinho. Quem será? Oi, Rubinho. Tudo bem? Pelo que eu estou vendo, você está muito bem por aí testando a nova Hilux. Tudo bom, Centurião? Um abraço para você e para o pessoal do Brasil. Você não tem ideia o que tem sido essa nova Hilux aqui na minha mão. Deixa só essa pandemia acabar que eu vou até aí para testar igual você. Parece ser bem radical pilotar nesse lugar, hein? Não é só radical, é divertido. E hoje foi um dos dias mais legais aqui. Essa Hilux é realmente um estouro e eu passei um dia muito divertido. Vou te mostrar aqui um pouquinho do que eu fiz hoje. Dirigir foi realmente ampliada, é isso? É sim, Rubinho. Todas as versões da Hilux receberam modificações para melhorar o conforto de condução. Todos os modelos cabine dupla têm novos amortecedores e também fizemos uma configuração que reduz o nível de vibrações percebidas pelo passageiro na cabine. Totalmente como você disse, Antônio, a vibração é mínima e, o que é mais legal, a potência foi aumentada. É isso aí, Rubinho. Uma das principais mudanças na nova Hilux foi sua potência e o torque. Além disso, foram feitas melhorias nos motores que permitem um menor consumo de combustível.
Eu percebi também uma melhora na aceleração da nova Hilux. Você pode me dizer como é que vocês fizeram isso? Isso é coisa dos nossos engenheiros, Rubinho. Nós reprogramamos o conversor de torque da caixa de velocidade automática para melhor aceleração e um acoplamento mais rápido entre as marchas. Isso nos permite alcançar melhores acelerações do zero e recuperações na faixa de 80 e 120 km por hora. Sério, dá para ver. Mas ela fica mais gastona ou não? Não, pelo contrário. A engenharia Toyota fez a nova Hilux ficar mais potente e mais econômica, graças a uma melhoria no design dos pistões. Em média, o consumo de combustível foi reduzido em 4% em relação à versão anterior. E a verdade é que, olhando agora por fora, ela ficou bem bonita. Que bom que você gostou, Rubinho, porque trabalhamos muito nas melhorias desta versão. Adicionamos alterações no design exterior e interior, equipamentos de conectividade e segurança. Em termos de conectividade, as versões Power Pack, SR, SRV e SRX estão equipadas com áudio touchscreen de 8 polegadas. E a versão SRX também possui 8 alto-falantes JBL e um subwoofer. A versão SRX traz bancos dianteiros com sistema de ventilação e luzes traseiras de LED. Também nas versões SRX e SRV, há sensores de estacionamento traseiros e dianteiros. Um ponto muito importante são os itens de segurança. Você sabe, né, Rubinho? Segurança vem em primeiro lugar. Eu quero reforçar que desde 2019, a Hilux vem obtendo 5 estrelas nesse quesito no Latin Enquete. Falando de segurança ativa, a versão SRX incorpora o Toyota Safety Sense, um sistema de assistência ao motorista. Inclui sistema frontal de pré-colisão, controle de cruzeiro adaptativo e sistema de aviso de saída de faixa. Agora, em termos de segurança passiva, a Hilux cabine dupla mantém os 7 airbags e as cabines simples trazem 2 airbags frontais e também o de joelho para o motorista. Bom, realmente impressionante. Vou aproveitar que eu estou aqui e vou dar mais umas voltas. É isso aí, aproveita. E assim que eu receber uma por aqui no Brasil, vou fazer o mesmo, embora eu não seja um piloto profissional como você. Um abraço, Rubinho. Valeu e até mais. Valeu. Bom, agora que a gente revelou tudo sobre o modelo, falamos das melhorias do carro e da experiência ao cliente, falta o preço, né? Essa é a pergunta que a gente mais recebe agora aqui na live. Então, diga aí, Centurião, quanto vai custar essa nova Hilux? Vamos lá então, Fabiana. Trabalhamos bem o conceito de competitividade. Só lembrando que os preços incluem todas as novidades de aprimoramento que já explicamos aqui. Novo design, aumento de potência, conforto ao dirigir, mais conectividade com o sistema de áudio e multimídia com Android Auto e Apple CarPlay, além de mais segurança com o sistema Toyota Safety Sense. Acessem nosso site toyota.com.br para mais informações sobre preços, fichas técnicas, demais detalhes da Hilux. Simule no Monte o Seu e veja possibilidades e agende uma visita em nossas concessionárias. Muito obrigada, Centurião. Bom, agora eu quero saber se vocês têm algo que eu sempre espero a cada lançamento, ainda mais em se tratando da Hilux, que é o carro que eu, pessoalmente, admiro muito. Então, a gente já pode mostrar o teaser do comercial da nova Hilux? Sim, claro. É novinho, acabou de ser editado. Vamos lá? Bora então assistir em primeira mão o spot publicitário da nova Hilux 2021. Bom, hoje teremos um dia lindo, com temperaturas agradáveis na casa dos 24 graus. Na cidade, amanhã será de muito sol, com uma leve brisa soprando do leste. No interior, o clima também será excelente, com ventos leves que perderão a força durante o dia. O céu, azul e sem nuvens em todo o país. Então podemos nos preparar para aproveitar o dia ao ar livre e com condições de umidade estáveis. Porém, fiquem atentos a uma possível reviravolta no clima, com a chegada de tempestades e alerta meteorológico a partir das 3 da tarde. Nova Hilux. Nada detém o seu próximo passo. Aê! Aqueles que instiga mesmo, causa adrenalina, né? Ficou muito bom, né? Muito bom, Rafael.
é o que a gente sempre fala, Fabiana. Ela supera qualquer desafio. Ela tem robustez para isso, que é a característica original da Hilux. Rafael, agora que a nova Hilux é uma realidade, o que você acha que os fãs vão pensar dela? Bom, Fabiana, queremos que todos eles se enlouqueçam por novo produto, pois foi com muita paixão que construímos um design moderno, estiloso, e elevamos o grau de performance com melhorias na direção e o conforto a bordo. E como o próprio Juvinho percebeu ao dirigir ali no off-road. Bom, então, se tiver tudo bem para vocês, a gente pode passar as consultas do público, que, como vocês sabem, ao longo da transmissão estavam deixando suas dúvidas no formulário. Tudo bem para vocês? Olá. Legal, então vou pegar aqui meu celular. Rafael, a primeira é para você, então. O que faz a Hilux ser assim tão admirada por todos os seus clientes e público? Bom, acho que adota um estilo muito versátil e moderno. É um veículo forte, robusto para trabalho e também arrojado e confortável para o dia a dia. E carrega tudo isso como tradição. Obrigada, Rafael. Agora é com você, Centurião. Que conceito foi adotado nessa mudança de design da nova Hilux? Seria uma tendência para os modelos da Toyota? É, realmente, Fabiana. Nós sabemos que o design chama atenção e é, sim, uma tendência de todo o line-up da Toyota. Temos sido mais agressivos no quesito estilo e design, pois sabemos ser algo que atrai o consumidor brasileiro. Temos trabalhado para melhorar continuamente. Vocês já puderam ver isso em outros produtos recentemente lançados. Nessa nova Hilux, incluímos sutileza na estrutura do capô e na proteção do para-choque, para criar um visual forte e poderoso, garantindo uma sensação de maior amplitude. Legal. Outra pergunta para você. Quanto de potência ela ganhou em relação à versão atual? Essa é uma boa pergunta, Fabiana. Isso é bem importante ressaltar. Os ganhos em potência são para todas as versões diesel que saltarão dos 177 cavalos para 204 cavalos de potência. São 27 cavalos a mais. Com essa nova potência, considerando apenas competidores do segmento de picapes médias com motores de 4 cilindros, a Hilux se torna o modelo com maior potência. Muito obrigada pelas respostas, Rafael Centurião. Bom, a gente está chegando ao final do lançamento digital da nova Hilux. Então, vamos nos despedir da Lola Becerra, que está ao vivo lá na fábrica de Zárate, na Argentina. Obrigada, Lola. Gracias, Lola. Obrigada, Fabiana, Rafael e Centurião, por me convidarem para fazer parte deste importante evento. Foi um imenso prazer estar aqui com vocês hoje. Até mais. Bom, agora eu vou dizer como a gente vai continuar com a transmissão. Para os jornalistas, os porta-vozes da Toyota do Brasil vão estar em alguns minutos nas suas respectivas salas virtuais para uma conversa mais dedicada com vocês. Cada um já possui o seu link de conexão, mas vocês podem solicitá-lo à equipe de comunicação da Toyota novamente, se necessário, tá bom? Vou lembrar também aos jornalistas que no site toyotacomunica.com.br vocês podem... Tá aí, meu amigo Edivaldo. Estamos aqui. Antes, de olho vocês na vão bolsa poder aí. Acompanhar pelos canais, nas redes sociais da Toyota, uma nova transmissão com mais detalhes dessa picape maravilhosa. Rafael Centurião, muito obrigada por deixar pelo encerramento lá, desse momento tão importante para a Toyota, dessa grande festa e, claro, pelo privilégio de conhecer a nova Hilux bem de pertinho, né? Obrigado a você, Fabiana. Foi nosso privilégio e a todos que compartilharam essa transmissão conosco. E mesmo com todos os desafios, vamos continuar a avançar, inovar, criar formas de mobilidade, porque faz parte de nossa tradição e de nossa história. E essa nova Hilux é um dos fortes exemplos que nós temos. Obrigado, Fabiana. Eu sou fã desse carro desde que eu comecei a trabalhar na Toyota há 16 anos. É sempre um enorme prazer poder oferecer aos nossos clientes novidades assim. E para vocês que nos acompanharam durante toda a apresentação, contem conosco e com a nova Hilux para vencer os obstáculos e desafios das estradas. Um abraço a todos. Tchau. Tchau.
Tá aí, meus amigos, nova Hilux apresentada, preços anunciados. Sai daí não, que a resenha vai começar agora. Meu amigo Edivar está a postos aí, eu vou entrar aqui em outra tela para tentar participar da coletiva ainda, e vamos responder a turma que ainda está aqui conosco, só reforçando aqui os preços, né, Edivar? Uhum. Não foi apresentar, não foram apresentadas as tão esperadas versões especiais, né? Como a gente já tinha até adiantado aqui outras vezes, mas a gente acredita que em 2021 deveremos ter novidades. Também não foi apresentada a nova SW4, né? O que deve ser em outro momento, acredito que em dezembro, devem aproveitar para fazer um segundo momento com a imprensa, e a versão topo de linha SRX, R$241.990 automática, daqui a pouco a gente vai reforçar aqui os conteúdos, a SRV automática R$216.990 e a SR R$201.790, todas turbo diesel, né? A versão standard power pack manual R$188.990, a standard manual R$170.990 e ainda a Flex, né? A Flex SRV 4x4 R$169.790, a SRV 4x2 automática Flex R$157.490 e a SR 4x2 automática R$145.390. Os preços aí surpreenderam, né, Edivar? A gente até divulgou um preço um pouco maior e principalmente perante os concorrentes, surpreendeu bastante, né? Comparativamente com a Mitsubishi e com a Volkswagen, os preços, para ser Toyota, né, para ser o produto desejado que é, né, ela está bem encaixada aí, né? Quando você entra, olha a faixa inferior dos Flex, certo? Ela ainda está um pouco pesada, digamos assim, né? Porque a de entrada é R$145.390, certo? Quando você puxa isso para um S10, a S10 tem produtos bem mais em conta, né? É verdade, é verdade. Vamos ver aqui a turma que participou com a gente desde o começo, vamos ver se tem perguntas aqui. Mandar um abraço. Quem for comentar, lembra de falar a cidade, o nome e a dúvida. Emiliano Bechara aqui foi um dos primeiros. Jorge Silva, desde a tarde. Boa tarde, Jorge. Joaquim Gabriel também. Joaquim Gabriel, estou doido para ir para o Natal de caminhonete nova. Já está aí reservando a sua, né? Quem quiser já pode reservar. Ó, a coletiva de imprensa começou aqui agora. Eu não consegui entrar aqui. Não sei se o áudio está ok. Vou ver se eles respondem aqui. Qualquer coisa, eu vou ficar tentando ouvir aqui para vocês. Tá, realmente está sem áudio aqui. Vamos lá. Boa tarde a todos, aqui na expectativa para conhecer a nova Hilux, um abraço, Lucas Miranda Souza. A Hilux está chegando com força aqui na minha cidade, em Santarém, no Pará. Olha aí, ele é vizinho do Emiliano Bechara. Pará é tão grande que vizinho lá fica muito longe. É mais perto que a gente, né? Se brincar... Só tem um probleminha aqui na coletiva, porque eles estão usando um aplicativo da Microsoft e realmente tá complicado aqui de acompanhar. Tá no Trends, né? E eu não consigo abrir nesse computador que eu tô aqui na live. Dom Pedrito, RS, Fronteira com Uruguai. Um abraço, Marcos Rodrigues. Eu vi que tem gente de fora, tem alguém do Peru aqui. Altamira, do Pará, vamos ver aqui, Marcos de Paula. Vou mandando perguntas aí, que parece que a coletiva vai rolar aqui, vamos ver. Se eu boto outro fone aqui, para ficar com dois fones. Qual o preço da Hilux SRX? Já falei. Ah, já sei, rapaz. O áudio está saindo na televisão. Estão conseguindo ouvir? Estão ouvindo alguma coisa, mas não está atrapalhando aqui, não. Beleza.
O Birão tá tão revoltado com os preços da Hilux que resolveu que não vai aparecer, viu? É, tá com raiva, é? É, que a Hilux é mais barata do que a Amarok. Estão perguntando aqui, realmente o lote vai ser pequeno? Eles devem responder alguma coisa aqui na coletiva. Vou ver se eu aumento um pouquinho aqui. Tá bem ruim lá a transmissão deles. Gira o botão, velho. Vou aumentar o volume. Gira o pitoco. Pitoco. Mas eu achei, falando da ótica do consumidor, né? A Hilux é sempre... Oi, fala. Escutou aí? Perguntaram se vai ter versões esportivas, não sei o quê. Mas isso vai... Agora não falaram, não. É. Para agora, não. O vendedor aqui, teve um José Carlos Melo, falou que o vendedor pré-venda dessa... A pré-venda já começou, já estão reservando, já estão fazendo o pedido, né? Uhum. Estão perguntando sobre as versões do modelo anterior. Não, as versões já acabaram na maioria das concessionárias, né? Olha aí, Porto Seguro. Um abraço aí, Amândio Damasceno, muito obrigado pela audiência. Ourinhos também aqui. Já está preparando a sua, Luiz Carlos Beton, Cláudio Ribeiro, deixando o like e aguardando as novidades. Obrigado, Cláudio. Obrigado a todo mundo aí. Quem ainda não deu, ó, deixa a curtida aí. Comenta e compartilha. Edivar, apesar da apresentadora ter feito aquele fake, não sei o quê, as perguntas, aquilo ali para mim foi gravado. Ah, não. Com certeza o Rubinho não estava ao vivo. E alguém aí conseguiu saber onde o Rubinho estava? É, falou, se você estivesse aqui e tal, parece até que ele está em outro país. Uma pergunta boa aí que meu amigo André Moraes vai responder em breve, viu? Fernando Lopes Nogueira, sou de Campo Grande, espero que tenha SW4 Legenda. Visto que seria ruim para a América do Sul, não temos o modelo asiático. É, pelo que eu soube, a SW4 Legend não vem agora, tá? Pode ser que venha em 2021, mas não vem, tá? Pergunte ao gerente e vendedor de cada concessionário para vocês verem a cara de espanto que eles fazem quando você pergunta sobre a Legend. Vai ter Legend? Difícil, viu? Difícil. Aí Emiliano Bechara dizendo que é de Belém do Pará, o rei do açaí. A parte técnica aqui está falando sobre as mudanças na suspensão, nas adaptações. Um vendedor na concessionária do Rio me ofereceu uma pré-venda, uma SRV Flex 4x2, 162.490. É 157.490 o preço aqui de tabela, né? Ele queria ganhar um ágiozinho em cima de você. Ou um opcional, né? Ou um opcional. Quanto será a pintura metálica? Se os carros populares estão cobrando R$2.000 em pintura metálica, cara, quanto será que a Hilux vai cobrar? Pois é. Olha aí, o grande Jonathan Machado. Buenas noites, estava acompanhando aqui também, Jonathan Machado, do Compara Carros e Carda. Jonathan, depois diz o nome do teu canal, que você vai chegar nos 100 mil aí para a gente ajudar aqui. Valeu, Jonathan, aquele abraço. Tá devendo aí um monte de projeção, hein? Ele tá lá em Cidade da Leste, que tá falando castelhano, hein? Ah, é, deve estar passeando, né? Grande Arthur Araújo, SW4, nada ainda. Aí, ó, do Quito do Equador, olha aí. Marco Jiménez. Que tal, que passa? Muito obrigado aí, grande Marcos Jiménez, pela presença aqui na transmissão. Show de bola. Raimar Bentes, grande jornalista, completando aí 50 anos de rádio. Edivar manda um abraço aí para você. Em breve vai mandar várias serpas aí para gente. SW4 ainda nada, Raimar, nada. A briga tá feia aqui na coletiva sobre a suspensão, viu? A gente vai ter chamado Edmilson para participar. Arthur Araújo, aquele abraço. Adriano Balak.
vai chegar quebrando todas as concorrências. A gente até no lançamento da Amarok, a gente comentou sobre isso, né? O valor, o preço da Amarok está bem alto. Uhum. E a Hilux gosta, a Toyota gosta sempre de ver o mercado e chegar chegando, chegou forte. Quando você, se você tirar fora a questão de marca, o design da Mitsubishi é bem mais interessante, né? Conta tudo aí, filho. O povo é que era muita pergunta aqui, né? Muita gente aqui falando antes do lançamento. Muito bacana, agradecer demais todo mundo aí. Rafael Fonseca de Aracaju, Rafael, vai lá na Toyolex, procura meu amigo Irã, chega assim, Irã, eu quero o Meno do Freire, ele vai ter um agrado para você lá, viu? Irã, o Franco, o Felipe, o João Vitor, a Marcela, pode procurar lá, eu acho que até a semana que vem eu vou passar por lá também. Valeu, grande Rafael Fonseca, aquele abraço. Não opa, se pedir o Meno do Freire lá, viu? Se vai Aracaju, dá um pulo aqui, velho. Mais uns 1.500 quilômetros, chega aqui. Bem pertinho. Aí, ó. Caridade, gestão imobiliária. O maior problema do Brasil é o custo exorbitante. Olha, eu fiz uma conta aqui com essa pergunta aí. Vamos pegar essa de 240 mil, certo? Isso dá algo em torno de alguns milhares de dólares que você tira 40% dos impostos no Brasil, dá 31 mil dólares. Quando você compra nos Estados Unidos, uma Hilux completa por 31 mil dólares. A questão aqui não é o preço do carro, é os impostos. Exatamente. Os impostos são muito altos, né, Divan? Lá é 6%. Chega, às vezes, quase 50%, 40%, 50%, né? Tem outra questão também. Nós ganha pouco, né? Nós ganha pouco, é verdade. Olha aí, o Raimar Bentes perguntando quando é que chega. Já está a caminho, viu, Raimar? A expectativa, pelo que eu soube, é que chegariam até segunda-feira nas principais concessionárias do Brasil. Agora é o seguinte, esse primeiro lote é bem pequeno. Então, vai aumentar a entrega de acordo com a demanda, eles vão sentir aí. E a partir do próximo mês, deve regularizar mais essa entrega. Olha, uma notícia fora do mundo aqui, viu? Pode falar. A Espanha hoje quase que vinga o Brasil. Meteu 6-0 na Alemanha pela eliminatória da Copa do Mundo. Foi mesmo. Time principal? 6-0. 6-0. Acabou agora, Gil. Um abraço, Leandro Dias. Vamos ver aqui. E aí, a galera gostou do Rubinho chegando aí no final, anunciando o lançamento da RAV4. Só faltava o Rubinho estar testando a RAV4, hein? Do ano passado. Devia ter feito um meme, né? O meme ia ser muito bom. Jefferson Ribeiro. Ele topa, viu? Topa. Viu? Rubinho é um cara de bem demais com a vida. Ele é um cara que ele sabe zombar de si mesmo. O Jonathan tava nervoso achando que não ia divulgar o preço, igual o Onix RS. Ó, a pergunta aqui de todo mundo, viu, meu amigo André Moraes, Edivar. Vai ter a Legend? Vai ter a Revo? Vai ter a Invencível? E a segunda, como é que vocês vão trabalhar agora com a gente? Né? Acho que todo mundo vai lá nas picapes. Estão perguntando agora também. Vai ter a Bandeirantes? Obrigado. Mostra essa RV aqui pedindo. Né? Outra coisa, Gustavo, França Guimarães e amigos. Só divulgaram as imagens da SRX. Muito interessante. Mais os caras estão somebody love aqui, não estão respondendo. Nada de SW4, por enquanto. É o fundamento da marca Gazoo. Flávio Francisco, está muito bonita. Aí, o grande Jonathan Machado, 145,90 básica, é isso? Estamos trabalhando muito com a
É isso aí. Isso. A SR 4x2. Basicamente a de empresa, né? A turma perguntando sobre a SW4. Realmente não vai ser agora. Eles devem fazer outro evento. Estou aqui na coletiva tentando ver se eles falam. O Arthur está agoniado aqui para a SW4. Ele mandou 10 perguntas. Rian Novaes, aquele abraço. Fábio Carvalho, boa noite. Logo teria a minha. Sucesso, meu velho. Espero que sim. Uma coisa que visualmente eu gosto da Hilux é que ela usa pneu mais legal. Pneu. Né? A roda é menor, o pneu é maior. Não é o conjunto, não. Começou aqui uma discussão aqui de parecendo um time de futebol. Falando sobre Toyota, Jeep, Ranger. Vamos lá, as informações básicas aqui para todo mundo, para a gente finalizar aqui. Depois eu vou trazer um resumo, né, dos detalhes. A gente não tem informações sobre a SW4 ainda. As cores disponíveis já agora de lançamento: vermelho metálico, preto mica, prata metálico, super branco e branco perolizado. Aí a pergunta, Edivar, o que é super branco? Super branco. É o branco lavado com água sanitária. Pois é, super branco eu não sei qual é. Tá aí as cores disponíveis. É, o outro branco é... Cadê? Branco, preto, prata metálico. Ah, porque super branco é branco puro, branco sólido. E branco perolizado é o metálico perolizado, né? A briga tá feia aqui na coletiva. Um dos principais destaques aqui, eu acho que da chegada da nova Hilux, é na SRX o pacote Toyota Safety Sense, né, que é uma novidade que veio com a RAV4, continuou no Corolla e chega agora na Hilux SRX, a mais completa, né? Sistema de pré-colisão frontal, sistema de alerta de mudança de faixa, condução assistida, controle de cruzeiro adaptativo. São os três sistemas que já virão disponíveis na versão SRX. As versões SRX, SRV e a SRV Flex e a SRV 4x2 também terão assistente de frenagem de emergência nas quatro rodas, assim como assistente de descida. Segurança, todas as versões já têm dois airbags frontais e um de joelho, né, para o motorista, bloqueio diferencial traseiro, ABS com EBD nas quatro rodas, cinto de segurança de 3 pontos para os bancos com o pré-tensionador. Além disso, controle de tração e estabilidade, já falei aqui. Eu achava que a SRX e a SRV tinham 7 airbags. Mas não achei aqui. O motor recebeu uma recalibração, né? Com 204 cavalos, o motor diesel, 2.8, 16 válvulas, agora com 204 cavalos, com um torque de 50.9 kg força metro. Uma novidade, Edivar, que era um sonho de muitos clientes, era a chegada do sistema de áudio premium JBL, né? Que sempre teve nas versões em outros países. E agora chega ao mercado na SRX, sistema de áudio JBL Premium com 6 alto-falantes, 2 tweeters, 1 subwoofer. A nova tela multimídia também de 8 polegadas, né? Sensível ao toque, na SRX, SRV e SR, diesel e flex, tem navegação GPS integrado, TV digital, rádio MP3, câmera de ré. Outras novidades também é os sensores de estacionamento, né? De ré e também na dianteira. Ok, boa noite, obrigado. É isso, não tem mais perguntas aí? Vem que a galera tá chegando aí, viu, Edivar? A galera tá chegando aí, sedenta de informação. Tô vendo muita gente. Por favor, são só duas dúvidas rápidas. Quando é estreia, vocês vão lançar o SW4? Oi, informação sobre o SW4. E no caso da Hilux, como que ficou o mix de
Range é bem mais caro, o Hilux para mim é mais durabilidade. O Valen Ibo está dizendo que deveria ter mais tecnologia. SW4 semana que vem. Dia 24. Olha aí, primeira mão, hein? Então, dia 24, próxima terça-feira, nova SW4 será revelada com todos os detalhes aqui no canal, hein? Primeira mão aqui, ao vivo. Cássio Fabrício respondendo muita gente. Vão ser 60% de toda a produção vai estar focada nesses dois modelos. E a gente tem 60% da produção da Hilux vai ficar fica destinada a SRX e SRV. E aí os demais modelos, cabine. Uma pergunta aqui boa do Jean Carlos da Silva, se o farol da SRV é o mesmo. Eu não prestei atenção se eles falaram isso. O novo designer de mais mudança nos faróis dianteiros, grade para. Obrigado. Eu não sei lhe responder agora, meu amigo, mas no resumo que eu vou fazer já já, eu trago essa resposta. Vladimir, é só brincadeira. Cadê o teto solar? Realmente não tem ainda. Anunciaram que a SRX vai ter um monte de sistemas de. A briga tá feia aqui, de segurança ativa. Uma delas é o sistema de controle adaptativo. Eu fico me perguntando por que as montadoras optam por esse sistema, que eu acho muito legal. Começou. A briga aqui no chat está grande, viu? Os fãs da marca contra a galera, os haters. E o sistema de freio. Motor a gasolina. Vamos lá, o que é que mudou aqui no motor a gasolina? Por que vocês não optaram por essa? Honestamente, eu acho que todo o pacote. Ó, a versão SRX, respondendo aí a um seguidor, não lembro quem era. A versão SRX tem o farol BiLED, tá? A SRV não tem. A roda também na SRX e SRV 18 polegadas, na SR e Power Pack são 17 polegadas. Qual foi a pergunta? As versões Flex seguem com o mesmo motor 2.7 do Alvo EVTI, 16 válvulas, 173 cavalos. Não falou em nenhuma mudança não no motor Flex, continua o mesmo. Basicamente é conteúdo mesmo e esse detalhe aí, esses detalhes externos. Meu amigo Edivar, Dr. Birão fugiu da raia, não apareceu. Eu acho que é isso, né? Fazer algum comentário sobre a Maroca, ele estava presente. Pois é. Fosse a Maroca, ele estava presente. Na propaganda. Vai ter hater dizendo que ela está. A Toyota está desmerecendo o pessoal que faz a previsão do tempo. Ai, ai. Porque a previsão do tempo erra, mas não erra daquele jeito que ele está falando. Ele está fazendo uma caricatura da previsão do tempo, né? Quer dizer, tem uma leve brisa caindo temporal, não existe isso, né? Pois é. Eu entrei até aqui no site para ver se conseguia montar o carro, mas o site ainda não está atualizado, tá? Ele falou, né? Cara, para entrar. Opa, atualizou agora. Atualizou agora. Os preços da picape, porque vou até aproveitar e. Eu não sou tão rápido na minha alma, com 204 cavalos. Dividir aqui a tela com o pessoal que está acompanhando a gente. Posso fazer uma pergunta? É Rubens Maximiano, daqui de Sorocaba? A briga está feia aqui, viu? Conseguindo ver aí? Eu posso fazer uma pergunta? Sim, agora estou vendo. Tá aí, ó. Ó, roda preta aí, ó. A grade é diferente. Essa aqui é a SR. Boa noite, 4x2. Tudo bem? Achei interessante que eles têm uma versão 4x4 flex, né? Tem. As modificações que vocês falaram que deram, né, na Hilux diesel, inclusive teve ajustes de transmissão. Por que não foi feito também aplicado na ajuste de transmissão
É, o site já está todo pronto aqui. Se a autonomia dela, pois sabe que o etanol, o consumo é muito acelerado, né? Você tem a SR automático 4x4, SRV, SRX, que é a mais completa. Já dá, inclusive, a opção aqui de financiamento pelo ciclo Toyota. Pequena entrada de 145, 194. É a sua picape antiga, né? Anterior. É. Parcelas de 2.900 e parcela final de 48. Está aqui. Vamos ver se tem um conteúdo aqui. Tem os acessórios. Aqui, conteúdo. Acabamento externo. Roda 18. Farol de LED. Vou ver a SRV aqui agora. Todo mundo perguntando se vai vir as, aquelas versões especiais e nada. A gente realmente vai muito bem. É, venda produto rural. É, também acho. É, não tem os faróis de neblina são em LED, mas os faróis não são em LED, tá? Quem foi que perguntou? Eu não lembro quem foi que perguntou aí. A gente tá vendo aqui, ó. Os faróis da SRX são realmente diferenciados. É isso, meu povo. Tá aí. Hilux lançada e apresentada aqui no canal Motores e Ação. Obrigado pela participação de todo mundo. Foi realmente um sucesso. Contamos com vocês na semana que vem com a SW4. A briga está feia aqui, meu amigo Emiliano Bechara. Avisa a turma aí que em breve, ainda hoje, a gente traz um resumo, né, com os principais detalhes da Hilux. SW4, dia 24. Vou encerrar aqui. Mostrando o clipe exclusivo aqui que a Toyota liberou, sem áudio, para a galera curtir aí algumas imagens a mais da Hilux 2021. Meu amigo Edivar, aquele abraço, né? Mais alguma coisa? Eu acho somente que não cabe minha caminhonete, não. A caçamba é mais alta que essa aqui que eu me dei. Ela é preparada para receber carga, né? É. Aí, contato com meu amigo Edivar. Até a próxima, meu líder. Até mais, amigo. Vamos lá, em frente. Um abraço a todos que estavam aí nos assistindo. Valeu, galera. Muito obrigado pela audiência. Curte, comenta, compartilha. A gente volta em breve com muito mais. Senta, pum! E ao mesmo tempo é difícil você fazer essa divisão tão clara.